Sejam todos muito bem-vindos a mais um fofoca geopolítica e hoje nós vamos falar sobre dados da atualidade que podem ajudar você na redação do ENEM, ou seja, sobre o que nós podemos fofocar sobre a sociedade, o mundo e principalmente o Brasil e que vai te ajudar em alguns temas muito específicos do ENEM. Esse é o nosso objetivo de hoje, é um desafio, né? É um desafio especial, mas é bom porque a gente fala de um monte de coisa, você escuta várias ideias, pode te ajudar com muitos temas. Esse é o objetivo de hoje, tá? Pra quem tá chegando a Fofoca Geopolítica agora, eu me chamo Hansen, eu sou o host e acabo sendo o rosto desse podcast, então sejam todos muito bem-vindos. Pode vir aqui, pode chegar, a Casa é Nossa, tá? Casa é Nossa. Você pode nos ver tanto aqui no YouTube quanto no Spotify. E em qualquer um dos dois, você pode, por favor, nos seguir. Se inscreve no nosso canal. Hein? Se inscreve, segue a gente no Spotify, custa nada e você vai receber tudo em primeira mão. Não só o Fofoca Geopolítica, mas tudo que a gente faz, tá bom? Então, por favor, não vamos nos alongar, porque o tema de hoje é um tema muito relevante, ainda mais nessa semana, né? Rapaz, esse, essa semana, esse tema, ele vale ouro, por quê? O que, que a gente pode trazer do que aconteceu agora, 2024 ou 2023, e que pode te ajudar em várias discussões, alguns dados e alguns recortes, algumas visões sobre temas que podem aparecer no Enem. Eu vou dar exemplo na primeira discussão que a gente vai ter hoje, que é um dado super atual. E eu vou explicar para vocês que é, preste atenção, o aumento da quantidade de nenéns no Brasil. Aí você para e fala assim, Hansen, desculpa. Você, você acha que você queria falar neném e você falou neném. Então, não, não, tá? Eu queria falar neném mesmo. Não sei se você conhece, mas está cada vez maior a quantidade de nenéns no Brasil. Você sabe o que é um neném? Deixa eu te explicar, vou falar quanto eles são e como é que isso é um retrato do Brasil. Vamos lá, gente. Nem nem é como a gente chama a geração de jovens que nem estudam e nem trabalham. Daí vem o nome nem nem, nem estuda e nem trabalha. E isso está aumentando. Muito, muito, e aí eu peguei dados do IBGE, então a primeira fonte aí que é super importante para você ter a fonte, segundo o IBGE, é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, esse dado é de 2024, ou seja, está fresquinho para a prova do Enem, 27% dos jovens entre 18 e 24 anos já são nenéns, ah, assim, você está brincando, não, não estou brincando, não estou brincando, tá? Eu estou falando de 27% dos jovens entre 18 e 24 anos são nem nem, nem estudam e nem trabalham, tá? Eu, eu, eu tenho uma curiosidade particular, tá? Eu tenho uma curiosidade particular. Tirando, obviamente, a pessoa que tem algum tipo de restrição física, né? Ou, alguma questão de saúde, etc. Como é que a pessoa consegue nem estudar e nem trabalhar? Faz o quê? Eu tenho essa curiosidade, sabe? Tipo, como é que pode? Mas o fato é que isso é muito complicado. Por que, Hansen, que isso é muito complicado? Gente, porque quando a gente pensa em sociedade, vamos lembrar de uma coisa: a sociedade brasileira e várias outras no mundo funcionam como? A pessoa que trabalha hoje, ela trabalha, produz, recebe um salário, e parte desse salário é retirada na forma de imposto, tá? Principalmente né, na forma de imposto para o INSS, o Instituto Nacional de Segurança Social. De Seguridade Social. Hansen, todo o dinheiro do INSS vem do nosso imposto? Não, o INSS, para ser justo, ele tem até outras fontes de arrecadação. Mas o, o imposto do trabalhador é o principal, tá? Então o que, que acontece? Quando essa, essa geração não trabalha, não produz, não tem renda, não, não, obviamente, não contribui com o sistema de aposentadoria, a gente começa a aumentar o déficit. E eu não estou falando que essa é a culpa do, do nosso problema previdenciário, até porque o Brasil tem uma máquina previdenciária inchadíssima, caríssima, e a gente tem vários pontos de discussão. Mas isso dá quase um episódio do fofoca o risco de uma crise previdenciária no Brasil e no mundo. Tá? Isso é quase um episódio. Até eu gostaria de saber se vocês gostariam de ouvir sobre isso. Não é só isso, mas isso gera um problema, tá? Isso gera um problema. Por quê? Olha aí, olha aí nossa, nossa conversa para te dar embasamento. Porque paralelamente a uma geração neném, o Brasil ele também vem aumentando de forma recorde a porcentagem de idosos no total da população. Lembrando que esses idosos, em sua grande maioria, trabalharam boa parte da vida. Lembrando que essa questão do neném é muito nova. Então, boa parte desses idosos, se a, eles. Trabalharam ao longo da vida e estão tecnicamente na fase de receber essa aposentadoria. Então, na verdade, o que eu estou te falando é: o Brasil vive um momento em que aumenta a quantidade de idosos, que bom, porque isso é um indicador de aumento da expectativa de vida e de queda de mortalidade. Isso é uma notícia ótima. Só que isso gera planejamentos. E nos últimos 20 anos, a porcentagem de idosos na, na população ela mais que dobrou. E eu não vou nem olhar para as pessoas realmente mais idosas, mas, por exemplo, quando a gente olha para as pessoas com mais de 60 anos no Brasil, em 2024 elas já superaram 15% da população. Já superaram 15% da população. Devem estar na casaria dos 15,6% da população com mais de 60 anos. Isso dá é mais de 30 milhões de pessoas, tá? Mais de 33 milhões de pessoas, se não me engano. No Brasil. A projeção para 2070 é que essa população não seja mais de 15,6%, mais de 37,8%, quase 40% da população. Ou seja, vamos ter um desafio aí que é ter essa mão de obra produtiva, essa população economicamente ativa em exercício, funcionando. Isso é um desafio. Por quê? Porque se em 2070 a gente vai ter esse problema e em 2024, que a gente já tem 27% dos jovens nem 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 estuda nem trabalha, rapaz, isso, isso é isso é um ponto interessante, cabe uma discussão antropológica aqui, tá? Mas vamos lá, vamos seguir, espero que todo mundo esteja bem, vamos puxar outro assunto, tá? Vamos puxar outro assunto que poderia aparecer e que acaba que muita gente é, pergunta, que é? assim já que você falou de trabalho, já que você trouxe a questão aí do neném, já que você trouxe a questão é, da aposentadoria, da previdência, a gente está falando desse mundo de trabalho, um tema que me perguntaram, e isso é verdade, falou o seguinte: Hansen, e se, e se a redação cobra alguma coisa de é, combater o impacto que as inteligências artificiais podem causar no mundo do trabalho? Algo assim. O que, que você teria para trazer nessa discussão? Né? O que acaba sendo uma pergunta muito boa, do tipo: beleza, como é que a gente combate o impacto? compreendendo o impacto, aí a gente pode pensar em alguma coisa sobre, mas qual é realmente esse impacto? Então vamos lá gente, primeiro é que a chegada das inteligências artificiais ela é um grande traço da quarta revolução industrial e isso já vem sendo explicado e apontado como uma grande mudança, tá? a quarta revolução industrial ela se manifesta pela internet das coisas e pelas inteligências artificiais, e que isso ficaria cada vez mais acentuado. Ou seja, os objetos, os produtos, os aparelhos, todos cada vez mais conectados. É só você pensar nas Ciris e Alexas da vida, nos carros cada vez mais conectados, os celulares, os relógios, as portas, as casas, os satélites, os reconhecimentos faciais. Hoje tudo é conectado. Estudo é conectado, isso a gente já sabia, a internet das coisas está aí, e a inteligência artificial, cada vez mais capaz de realizar funções que até então eram exclusivamente humanas. E daí vem a discussão da inteligência artificial versus o trabalho. Como é que fica esse mundo do trabalho se a inteligência artificial cresce tanto? Então, para a gente começar a trazer dados atuais para a sua redação, este ano o FMI e o Banco Mundial compartilharam um dado que a expectativa de impacto real é que a inteligência artificial cause em média um impacto de 40% em 40% dos empregos. Isso é um dado de 2024, tá? É, que 40% dos empregos mundiais serão afetados com inteligência artificial. Só que o FMI ele aprofunda isso. Então tem uma discussão maior que é a seguinte. Nos lugares mais desenvolvidos, de economias mais avançadas, em resumo, países mais ricos, em países mais ricos, a expectativa é que o impacto seja em 60% dos, das profissões. Aí você fala assim: Hans, por que em lugares mais ricos o impacto vai ser maior? Porque tecnicamente os países mais ricos foram aqueles que fizeram as transições das revoluções industriais primeiramente, ou de forma mais efetiva. E esses países tendem a ter campos mais tecnológicos que países mais pobres, que tendem a ser mais primários ou de indústrias mais pesadas. Então, os países mais ricos eles tendem a ser mais tecnológicos. Logo, a inteligência artificial acaba causando um impacto maior nesses lugares do que em espaços cujo trabalho ainda é muito manual, cujo trabalho ainda é muito baseado realmente na força humana de execução. Então, a média mundial é 40%, mas os ricos tendem a sentir mais. Aí você vira e fala o seguinte, caramba, Hans, então é o apocalipse zumbi, né? Vamos todos ser substituídos por inteligências artificiais, etc? Não, gente, não é bem assim. agora eu vou te trazer outro dado. Por quê? Porque você pode querer propor uma nova discussão. E aí vem agora um outro dado para você puxar um recorte, tá? O MIT, também conhecido como Massachusetts Institute of Technology, tá? O MIT... Ele trouxe uma pesquisa super direta que ele falou o seguinte: beleza, vamos olhar para a área tecnológica, principalmente para a área que trabalha com computação. Então, eu estou falando de cientistas de dados, eu estou falando de cientistas da computação, etc. Uma galera que trabalha nessa parte. E ele percebeu que só 23% dos funcionários da área de tecnologia associada à computação, dados e tal, só 23% Poderiam ser substituídos por inteligências artificiais e gerar lucro nessa, nessa transação. Por quê? Porque os outros 76% 77, né, para ser mais preciso, eles sairia mais caro substituir a pessoa pela inteligência artificial no estágio que ela está hoje. Então é importante falar que a substituição ela não é automática e ela gera custos. Ela gera custos. Então assim, o preço de se treinar uma inteligência artificial, o preço de se mantê-la, o preço energético dela, o preço de dados, o preço, preço, preço delas, vem o custo para ela rodar, então, vem mostrando que em algumas áreas como tecnológicas não vale a pena ainda porque é mais lucrativo ter uma pessoa fazendo o serviço do que a inteligência artificial. Então, ao contrário do que muita gente imagina, a substituição ela não é tão automática e o custo da inteligência artificial vem sendo um problema para ela. Isso é uma observação interessante porque isso quebra um pouco é, os argumentos. Agora, um dado maneiro para você guardar aí, caso esse seja o assunto, e esse dado é legal porque ele abre a discussão, é o seguinte: a Microsoft. Ela, ela trouxe um dado que ela disse o seguinte hoje das pessoas né que, que utilizam os fóruns da Microsoft etc então assim não estou falando só de profissionais de tecnologia estou falando de todos os tipos de profissionais 49% das pessoas estão preocupadas com a chegada da inteligência artificial 49% aí olha o dado que a Microsoft fez enquanto praticamente metade está preocupada 12,2% já tiveram um aumento significativo de produtividade é óbvio que a Microsoft quer que as pessoas usem a inteligência artificial. Ela acabou de treinar aí os GPTs, né? Então é óbvio que ela quer que, que as pessoas usem. Mas ela trouxe um dado realmente interessante para gente que quer debater e pensa sobre redação, por exemplo. A inteligência artificial ela é uma realidade. Você pode ser reativo no sentido positivo ou no sentido negativo. A Microsoft falou: olha só, gente, 49% das pessoas se, se mostram amedrontadas ou. Desconfiadas com a chegada da inteligência artificial, praticamente metade. Enquanto essa metade está parada e preocupada, 12,2% já tiveram ganhos reais e específicos de produtividade é, usando inteligências artificiais. O que, que ela quer que você discuta? Que é, é uma realidade e a forma como você encara a realidade é o que vai te diferenciar no mercado daqui a pouco. Ela, ela quis dizer o seguinte: esses 49% preocupados que vão continuar preocupados. Esses certamente vão perder, enquanto os outros que estão aumentando a produtividade vão certamente ganhar mais no futuro, vão ter mais oportunidade de trabalho e não menos. E aí ela disse: esse número está apenas em 12, claramente provocando as pessoas a terem maior relação com as inteligências artificiais. Que é isso, hein, gente? Que isso? Tá vendo? Vamos abrir no horizonte. Não vamos parar, não. Vamos parar, não, que eu quero falar um monte de coisa para ver se eu ajudo vocês aí, ó. Você tá ouvindo de bobeira no Spotify, tá? Pum, olha que legal isso aqui. Pode me ajudar. Não sei qual é o tema, mas a gente vai falando várias coisas sobre, tá? Outro que me perguntaram e que eu achei muito é... relevante, até dando uma sequência lógica no que a gente tá fazendo, foi sobre evasão escolar no Brasil. Tá, Hansen? E se estivermos falando do problema da evasão escolar no Brasil? Gente, evasão escolar ela é um problema muito grave. Muito grave. Vamos lembrar, fazer um, um, um histórico de sociedade. A nível mundial, as sociedades elas não se desenvolviam em escolas, certo? As sociedades não tinham a escola como modo básico de crescimento. As pessoas tinham o trabalho. Muitos lugares começaram a ter o desenvolvimento de, de maior hábito de leitura, etc., muito associado, por exemplo, a missões religiosas, a, a leitura de livros sagrados, etc., mas a escola não era o básico, a escola, é, a educação, ela era uma coisa muito restrita às camadas mais altas, mais elitizadas da sociedade, tá? isso não era um padrão. Com o passar dos séculos, etc., a gente começou a tentar universalizar a educação. E aí o século XX acabou sendo muito marcante nisso, em que a gente realmente percebe que as sociedades mais desenvolvidas são aquelas que promovem reais programas de educação. A gente tem, obviamente, a Europa e Estados Unidos se destacando nesse campo, Canadá, etc. Mas é a reforma educacional do Sudeste Asiático que chocou o mundo. Né? Coreia do Sul, Singapura, a própria China. É, mostrando como que uma, um aumento na qualidade educacional aumenta a quantidade de pessoas produzindo tecnologia, patentes, grandes empresas. Então, eles viram a educação não apenas como um meio social, mas como um meio econômico, como um meio de desenvolvimento de sociedade, de desenvolvimento de tecnologia, de produção de dinheiro. Gente, olha os produtos que estão vindo da Coreia do Sul, os produtos de Taiwan, os produtos de Hong Kong os produtos o crescimento dos produtos chineses os produtos indianos que estão chegando é, Dubai é, Israel nós temos lugares que vão se destacando muito em qualidade de educação e isso se reverte em qualidade de tecnologia também então a questão educacional ela é importantíssima no campo social mas ela também tem um papel gigante no campo econômico só que o Brasil ele vive uma coisa que é desesperadora que é o quê vamos lá que é a questão da evasão escolar, que é você desistir da escola, você desistir da educação. Então, um dado que eu peguei do Ministério da Educação Brasileira, Ministério da Educação Brasileira, tá? o órgão, organismo brasileiro, oficial é que em 2023, certo? Esse dado é de 2024, então a gente está olhando aí esse período 23 para 24, você pode falar que o dado é de 2024. Um milhão de brasileiros, um milhão de brasileiros, abandonaram a escola no último ano eu não estou contando os outros anos eu estou contando apenas o último ano que é a pessoa que vai ter o ensino médio completo um milhão de brasileiros desistiram tá alguns Associados provavelmente a dificuldades como precisou sair para trabalhar passou por um tipo de problema, tipo, sei lá, passou um desastre, perdeu a casa, perdeu o ano, enfim, nós temos graves problemas no Brasil. Então, assim, mas o fato é, um milhão de pessoas que pararam de estudar, um milhão de pessoas que vão ter apenas um em cada seis ou sete ofertas de emprego no Brasil hoje aceitam uma pessoa sem ensino médio, tá? Só um a cada seis ou sete, ou seja, é uma pessoa que tem automaticamente o horizonte dela Tá? principalmente quando a gente fala de camadas é, mais pobres da sociedade ela acaba de ter reduzido o horizonte de possibilidade delas, principalmente com esse dado de que só um a cada seis, sete empregos aceitam uma pessoa sem o ensino médio completo aumenta a chance dela ir num trabalho informal, aumenta a chance dela não ter direitos trabalhistas, enfim isso cabe uma discussão muito grande, mas esse número de um milhão de evasão no último ano, ele é bastante grave. Outras coisas que corroboram com isso que a gente pode falar é a diminuição da quantidade de pessoas que fazem ENEM isso é bastante importante, isso é bastante importante. E aí você vira e fala o seguinte, Hansen, mas por, que, que, por que, que as pessoas, por exemplo, estão fazendo isso? Por um lado eu entendo, é a necessidade do trabalho, a necessidade da sobrevivência, mas por outro, muitas pessoas estão perdendo a ideia da educação como aquela ponte de crescimento econômico, porque elas não têm tempo. Às vezes você está passando por uma crise econômica, por uma crise social, e você fala assim: cara, não dá tempo. Não dá tempo de eu simplesmente entrar numa faculdade, me formar, sair, arrumar um estágio para me desenvolver na carreira. Eu não tenho tempo, eu tenho necessidades mais urgentes. Então a gente pode sim relacionar a evasão escolar ao aumento de necessidades básicas e urgentes da população. Tanto é que uma coisa que muitas pessoas me perguntam é sobre o crescimento dos trabalhos por aplicativo. Pessoas que trabalham né, com Uber's, iFoods 99, Shopees, etc. Sim, é verdade. São trabalhos que dão renda de maneira imediata. E isso soluciona um problema grave. E essas pessoas estão o quê? Elas estão certas, elas precisam disso. Ah, essa não é a melhor condição de trabalho. Então a gente, enquanto sociedade, precisa debater como fazer disso uma melhor condição de trabalho. Mas a pessoa que, que vai optar por isso é uma pessoa que precisa. E aí a gente tem que ressignificar o poder da educação na sociedade. E isso explica um pouco da educação estar tendo evasões escolares, o que é muito grave. tá? tá. Aí você fala assim, Hansen, é, eu ouvi um, um dado que eu fiquei meio chocado. Que dado? Aí me contaram. Aí eu fui atrás do dado. E não é que o dado é real? E eu fiquei chocado também? O que é isso que deixou todo mundo chocado? Agora, em 2024, eu peguei o órgão. O nome do órgão é ABMES. ABMES. Eu confesso que eu não conhecia, tá? Mas ela é a Associação Brasileira de Mantenedoras de Ensino Superior. É como se fosse uma associação de faculdades, universidades, centros universitários, etc. Tá? Uma associação de faculdades, universidades, etc. Tá? A ABMES trouxe um dado. Que essa, essa é, é de lascar, tá? Que é o quê? Das pessoas que estavam ingressando no ensino superior, né? Uma pequena parcela entra em faculdades públicas, não tem faculdade pública para todo mundo, infelizmente. É, e elas entram em faculdades particulares, ainda bem que o Brasil tem ótimas faculdades particulares, o que é maravilhoso porque a gente forma mão de obra, etc. Que bom! Então, desse público que estava entrando nas faculdades particulares, desse público, 35% adiaram ou cancelaram a entrada na faculdade, na sua graduação. 30, 35%, não é 10%, não, não é 5% não, é 35%. Por que, que 35%, Hansen, cancelaram ou adiaram a entrada na graduação? Porque eles gastaram o dinheiro da graduação. Em tigrinho ou betes. Esse é o post. Essa é a notícia. Gente, essa é a notícia. 35% das pessoas que estavam dispostas a entrar em uma graduação não entraram, cancelaram ou postergaram o seu desejo porque gastaram o dinheiro em tigrinhos e betes. Essa é a notícia. E o pior, nas rendas menores. Esse percentual consegue ser maior que 35%. Quando a gente olha para as residências com a renda de até R$ 2.400, esse número já é de 39% das pessoas. E quando a gente olha para as residências mais pobres, com a renda de até R$ reais, esse número vai para 41%. Até virou super notícia no Brasil que estavam usando dinheiro de Bolsa Família para poder jogar, apostar em bets e em tigrinho na promessa do dinheiro fácil. Tá? Olha, olha aí, gente. Rapaz, escrever sobre o Brasil não é bobagem, não, hein, gente. Que? Vocês estão achando que é mole? Não é, não, gente. Escrever sobre o Brasil não é mole, não. Caraca! Né? Essa, quando me falaram, eu fui atrás. Essa eu fui atrás. Tá? E aí, quando a gente fala dessas camadas mais pobres, com percentual acima de 40%, é bastante grave. E aí, para a gente emendar um outro assunto que me perguntaram nessa lógica, e perceba que a gente consegue conversar entre vários assuntos. É a insegurança alimentar no Brasil. Perguntaram assim, Hansen? É, só pra, só, não sei se todo mundo sabe, mas, Hansen, de onde você tira tanto perguntaram, que você fala perguntaram? Então, gente, no Descomplica, eu tenho o privilégio enorme de dar aula não apenas de geografia, mas também de atualidade. Então, toda semana, eu faço uma live de atualidade com os alunos. E eu falo de atualidade do mundo e atualidade do Brasil. E nessas aulas, ao longo do ano, a gente acaba tendo muitas perguntas. É. E essas perguntas acabam me inspirando a fazer novas aulas e trazer novos debates, inclusive, para cá. E uma delas foi sobre insegurança alimentar no Brasil. Gente, a insegurança alimentar no Brasil ela tem padrões muito complicados, tá? A gente calcula que no Brasil hoje, algo perto de 33 milhões de pessoas, 33 milhões de pessoas, vivem em algum grau de insegurança alimentar ou fome. Então a gente deve estar ali observando uns 16% da população, tá? 33 milhões de pessoas quando a gente pensa em pessoas, tá? Quando a gente pensa em residências, esse número ele fica diferente, ele fica maior porque uma mesma residência moram várias pessoas, tá? Mas vamos lá. Essa população ela entra em algum grau de insegurança alimentar ou fome. E aí, Hansen, o que é insegurança alimentar? Gente, a gente trabalha em segurança alimentar em três níveis. E acho importante todo mundo saber, essa, essa definição que eu estou trazendo para você, ela é uma definição que o próprio Ministério Brasileiro, o Ministério da Saúde Brasileiro nos dá. Tá? A insegurança alimentar, ela pode ser leve, ela pode ser moderada ou ela pode ser grave. O que, que é uma insegurança alimentar leve? Por que, que eu estou falando isso? Porque se bobear, muitas pessoas, algumas pessoas talvez ouvindo isso aqui, vão descobrir que estão em insegurança alimentar. Tá? Alguma, aí você fala, Hans, é possível a pessoa estar em insegurança alimentar sem saber? É, por quê? Porque a insegurança alimentar leve, ela se configura por uma condição financeira na qual a família, ela abre mão da qualidade nutricional dos alimentos, para manter a frequência de refeições. Em resumo, você vai comer algo pior para poder comer sempre. Então, quando a gente observa que nutricionalmente as pessoas vão deixando de comer, por exemplo, frutas. Fruta é uma coisa cara. As pessoas muitas vezes vão deixando de comer carnes. Carnes é, são caras, né? E as pessoas acabam aumentando o que? A quantidade de alimentos mais básicos para quê? Para não faltar alimento. Mas ela não tem renda. Para, por exemplo, manter uma qualidade nutricional da sua refeição. Esta pessoa que acaba tendo todas as refeições, mas abre mão de comer coisas de qualidade para não perder a frequência e a quantidade de comida, ela já é considerada uma pessoa em grau de insegurança alimentar leve. E a gente calcula que mais de 18% das residências no Brasil estão nessa condição. Então, isso é um dado importante da gente olhar. Porque quando a gente fala assim. Ah, vamos fazer, vamos fazer uma redação onde a gente vai combater a insegurança alimentar. Gente, combater a insegurança alimentar, você pode ser muito mais interessante, muito mais específico, muito mais entendido do assunto, quando você, por exemplo, utiliza um dos pedaços da redação para falar isso que a gente acabou de falar. Lembrando que a insegurança alimentar, ela também se manifesta não apenas na quantidade ou na frequência de refeições, mas também na qualidade nutricional dos alimentos que são decididos e adquiridos para as refeições. Ponto. Aí você vai lá. Uma vez que não tenhamos programas direcionados para o barateamento de comidas saudáveis, tais quais leites, carnes, frutas e legumes, a sociedade tende a aumentar o drama da insegurança alimentar na busca apenas pela quantidade e não pela qualidade do alimento ingerido, consequentemente gerando danos a médio e longo prazo na saúde da população brasileira. Cara, isso é um parágrafo interessante. Isso é um parágrafo bonito. Isso é um parágrafo que mostrou que você entende o problema. são é um parágrafo que ajuda. As pessoas vão falar: caramba, o que essa pessoa falou faz sentido pra caramba. A gente realmente deveria olhar para isso. Sabe? Qual é o programa que tem aí vantagem, subsídio para alimentos saudáveis? Não tem nenhum Hansen. Na verdade, tem, gente. Programas que vão baratear itens da cesta básica, revisões do que é cesta básica brasileira. Isso é uma coisa que você pode sugerir. Por que, que a gente não revisa os itens da cesta básica brasileira para garantir, por exemplo, que a gente tem menos açúcar e mais fruta? Isso é um exemplo. Uma lei que existe no Brasil, a lei da merenda. Quais são os alimentos que pode se levar para a escola para dar para uma criança? O que, que pode se vender numa escola? Gente, eu não sei vocês, mas na minha época era terra de malboro. Era oito e meia da manhã, estava a cantina, cachorro quente, hambúrguer, pizza salgado. Que é isso? Gente? A saúde. Eu evaporava junto com o suor no sol que eu voltava para casa. Inacreditável. Não tinha regra nenhuma. Ah, a gente está falando aqui, então, uma possibilidade é essa. Agora, quando a gente vai para os outros graus, o grau moderado. No grau moderado, a qualidade já se foi e a quantidade já está em risco e ela afeta parcialmente as famílias. Quando a gente fala que afeta parcialmente as famílias, é que geralmente as crianças continuam com a frequência alimentar é garantida. Ou seja, é uma casa em que os adultos eventualmente não fazem uma refeição ou outra para dar comida às crianças. Isso é uma insegurança alimentar moderada, em que já temos pessoas que já não fazem todas as refeições. Quando a gente fala no Brasil de insegurança alimentar grave, a gente está falando que todos os membros da residência, incluindo as crianças, não conseguem garantir nem a qualidade nem a frequência das refeições. Ou seja, vai faltar comida em alguma refeição para todas as pessoas. E é na insegurança alimentar grave que já entram os casos de fome, em que a pessoa realmente não tem nenhum tipo de garantia de alimentação. Tá? Então isso no Brasil é bastante grave. Se você quiser números, a insegurança leve ela atinge 18,2% da população, a insegurança moderada 5,3% da população não desculpa das residências, 5,3% das residências e a grave 4,1% das residências. Tudo bem? Isso é bastante importante. Quem trouxe isso para a gente é uma organização chamada Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar. Você pode usar esse dado porque ele é bastante relevante. Tá bom? Vamos seguir? Vamos seguir. Gente, falando ainda de Brasil, vocês perceberam que muitas coisas aqui é, falam de Brasil, um tema que é muito pesado, mas as pessoas perguntaram, Hansen, como é que a gente debateria, que é os casos de violência contra crianças e adolescentes no Brasil. Como é que a gente falaria sobre isso? E aí, obviamente, depende muito do recorte que você vai fazer, tá? Depende demais do recorte que você vai fazer. Exemplo. A violência ela pode ser uma violência doméstica e a gente pode falar sobre é, culturalmente é, o hábito de se bater em crianças. Eu tenho dois filhos, tenho muito orgulho de não nunca ter batido em nenhum dos dois. Tenho muito orgulho disso. Mas eu tenho certeza que eu tenho um total privilégio de ser filho de uma mulher que não me batia, que é o caso da minha mãe. É, eu vi as pessoas da minha geração e até algumas depois. Em que, quando você perguntava, a pessoa falava: Caraca, mano, ou meu pai, ou minha mãe, ou minha avó, sei lá, alguém. Caramba, eu fazia isso na rua, chegava em casa, tal, era lenha, tal, tal, apanhava, e era cinto, era goiabeira, era chinelo, era isso, era aquilo. Então, isso são, ainda existe uma raiz cultural da educação através da violência. Então, se a gente está falando da violência contra criança e adolescente, a gente pode aí diferente dos outros que a gente trouxe uma coisa muito de dado, de pragmatismo. Aqui a gente pode falar sobre o, iniciativas culturais, a famosa conscientização. Tá? Mas, mas, não dá para ficar só na conversa. Então, a gente também tem que pensar em leis e ferramentas de denúncia. Por exemplo, uma coisa interessante de você citar é o Disque 100. O Disque 100, que é uma ferramenta pública para você denunciar e pedir ajuda em casos de violência. Segundo os dados do próprio Disque 100, que é um dado público, né? um dado do governo. A gente teve aumento de 15% nas denúncias do Disque 100 nessa transição de 2023 para 2024. Isso é um dado do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Segundo o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, ali de 23 para 24, a gente teve um aumento de 15% nas denúncias do Disque 100. Então, a gente tem mais pessoas utilizando esse canal, mas infelizmente, mais casos de violência acontecendo. E segundo esses dados. Só em 2023 a gente teve mais de 20 mil casos, mais de 20 mil casos, só de violência sexual contra crianças e adolescentes no Brasil. Vamos lembrar da, do grande caso, da grande denúncia que fizeram em cima da ilha de Marajó, que é um caso que, se você quiser lembrar, que é super relevante, está no nosso Brasil, está aqui, e a gente realmente, é, quando foi feita a denúncia, a gente observou a gravíssima condição. Das pessoas não só que abusavam sexualmente das crianças, mas que conviviam com aquela situação sem denunciar. Então, assim, vários e vários níveis de crime. Isso, obviamente, a gente pode falar da garantia da punição, garantia da lei, do, do apertar das leis, que elas sejam mais rigorosas, não só com a pessoa que faz, mas com as pessoas que são coniventes, etc. Eu acho isso super relevante. Hansen, e se o assunto for violência contra a criança geral e não só contra o Brasil, tá? aí a gente pode falar no âmbito mais geopolítico da história. Hansen, como assim? Vamos lá. Quando nós estamos falando da geopolítica mundial, a gente tem que observar um novo comportamento, que é um comportamento perigosíssimo. Perigosíssimo, e que o mundo ele é cada vez mais é, conivente com isso. Acho que eu posso usar essa palavra, por mais que seja forte, falar em conivência, o mundo é cada vez mais conivente com isso. Que é o seguinte, quando a gente observa as maiores, os, os maiores casos que estão vitimando crianças no mundo hoje, são frutos do novo cenário de guerras do tabuleiro da geopolítica mundial. Então, quando a gente olha as crianças mais afetadas, a gente está falando das áreas em que o mundo vem assistindo com uma passividade à violência. E eu sei que quando eu falo isso, a gente lembra, por exemplo, do caso da Ucrânia e da invasão russa na Ucrânia. Ou quando a gente fala da situação da faixa de Gaza e, do, e, e do, da invasão de Israel na faixa de Gaza. A gente observou agora é, o Líbano. Essas áreas elas vêm claramente tendo um número assustador. De crianças no meio das vítimas. Então a violência contra a criança, ela passa pelo mundo a assistir de forma ainda muito inerte esses casos. Mas eu queria falar o seguinte: não é de agora. Não é de agora. É óbvio que esses casos são graves, gente. É óbvio que a gente está falando ali de literalmente dezenas de milhares de pessoas mortas. Mas a gente não pode esquecer, por exemplo, que o caso do Iêmen, que já tem anos. Lembrando que o caso do Iêmen, ele é tanto ambiental, por conta de seio de contaminação de água, quanto geopolítico, em que o, a capital do Iêmen, ela foi tomada e que existe uma batalha gigante entre o governo central, que é apoiado pela Arábia Saudita, e um grupo chamado os Houthis, que tem apoio do Irã e que é quem está tentando tomar o governo. E que, inclusive, entrou na guerra de Israel, bombardeou e foi bombardeado, tá? Então, o mundo já assiste há anos a questão do Iêmen, que foi considerada a pior crise humanitária do mundo pela ONU, e a gente não viu grandes mobilizações para interromper essa guerra, que foi por muito tempo a que mais atacou crianças no mundo, por exemplo. E a gente quase não, quase não se falava sobre isso. Arrisco dizer que muitas pessoas sequer conheciam esses dados sobre o Iêmen que é ali da península arábica, é um país árabe em maioria e é dos países árabes ali provavelmente o mais pobre de todos, até porque é um país que não conta com as reservas de petróleo que seus vizinhos possuem, e isso para a economia local é terrível. É terrível, então o Yemen é um país com muitas dificuldades. Muitas dificuldades, e o mundo está inerte há muito tempo. Um outro exemplo em que o mundo ficou inerte e que afeta demais crianças quando a gente olha para o Talibã retomar o poder no Afeganistão. E aí eu estou falando especialmente de crianças meninas, né? de mulheres. E aí não só crianças, né? eu estou falando de toda a sociedade, mas com ênfase no grupo das mulheres, meninas é, e, as, e as adolescentes. A chegada do Talibã ao poder novamente, além das cenas de terror que a gente viu, das pessoas fugindo, etc., a gente vem convivendo com notícias como, por exemplo,. É a proibição de mulheres trabalharem, estudarem depois a proibição de saírem é, mostrando o, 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 o corpo, né, tipo o corpo braço, ombro depois só os olhos até a recente proibição de mulheres saírem de casa, terem que ficar é, presas, só podem sair em casos específicos acompanhadas de maridos e etc, então a proibição de estudar, de convívio isso são cárceres e o mundo, e qual foi a última vez que você viu alguém falando do Afeganistão? Para ser muito sincero, eu estou sendo 100% franco: a última notícia que eu vi do Afeganistão foi é, uma notícia em que a Rússia é, reconheceria o, o Talibã como uma entidade de governo e não mais como uma organização armada ou em algum nível terrorista, que foi como a Rússia já reconheceu. Então é óbvio que a gente tem de olhar para os casos mais atuais. Mas isso nos leva a uma pergunta: será que o mundo não está inerte a tempo demais? Será que não começou a, a se criar uma sensação no mundo em que os países não mais vão se meter nessas questões regionais e que essas guerras estariam quase que liberadas para acontecer? Não sei. Então, esses casos são os que mais afetam crianças, se a gente está falando de violência contra a criança. É, não é o caso do Brasil. A gente pode fazer um paralelo no Brasil, sim, às crianças que são expostas nas áreas mais violentas do país. Então a gente pode falar de crianças que convivem em áreas dominadas por tráfico de drogas, em crianças que vivem em áreas dominadas é, por milícias ou até por narcotraficantes que vivem armados e que andam por aí exibindo suas armas, etc. A gente pode fazer esse paralelo, mas se você estiver falando a nível mundial. Esses conflitos geopolíticos são aqueles que mais vão vitimizar crianças, infelizmente. E a gente está falando de um mundo que foi muito complacente com muitas situações que deveriam ter tido muito mais atenção. E aí o que a gente vem observando é que o mundo vem batendo recordes de conflitos. Recordes de conflitos. Esse ano de 2023 para 2024, a gente teve a maior incidência de conflitos desde o final da Segunda Guerra Mundial. Só o ano de 2023. Só ano de 2023, acumulou ali algo na casa de quase 20 trilhões em prejuízos, em destruições. Isso porque a gente não consegue mensurar o preço de uma vida. Então a gente está vivendo um momento geopoliticamente terrível, é, de aumento muito grande dos conflitos, em que crianças acabam sendo, sim, é, muitas dessas vítimas. Tá bom? É importante a gente falar nisso. E já que a gente falou aí de, um, de assuntos complexos e, e que estão afetando o mundo e prejuízos e riscos e etc, é, um assunto que muita gente vem até falando que pode ser o tema são as crises climáticas, né? A gente duas semanas atrás a gente acabou de fazer um fofoca sobre a crise climática, acho importante se lembrar disso. E quando a gente fala do Brasil, como é que a gente faz uma ponte é, importante aí pensando em coisas atuais? Vamos lá, gente. Para começar, o... tem uma organização chamada OMM, que é a Organização Meteorológica Mundial, e ela falou que as chances, esse dado é de 2024, as chances do mundo alcançar um aquecimento de um grau Celsius e meio nos próximos anos é de 80%. Então hoje a gente pode falar que a situação tem 80% de chance de se agravar. Então acho que isso é um discurso fácil para você pontuar o seu texto, porque você fala assim: olha, dados de 2024 da Organização Meteorológica Mundial mostram que a chance do aquecimento alcançar patamares mais altos nos próximos anos é de 80%. Ou seja, o cenário no qual precisamos trabalhar as nossas iniciativas, discussões e conscientizações é um cenário de agravamento da condição climática. Então você acabou de direcionar, tá? De direcionar. É... a sua discussão e aí você pode trazer exemplos como Brasil vamos falar de Brasil porque boa parte das vezes que a redação cobra é sobre um retrato brasileiro Duas, três coisas sobre o Brasil que é agora de 2024 e que a gente pode trazer nesse assunto um a gente teve mais de 11 milhões de hectares de área perdidas de Amazônia tá? Lembrando, vamos pensar um hectare aí para ficar fácil de pensar. Vamos pensar um hectare como se fosse a área de um campo de futebol. Pensa em 11 milhões de campos de futebol. Gente, eu falo isso, mas só para ser sincero, é impossível pensar em 11 milhões de campos de futebol. A gente não consegue ter, matematicamente, uma imagem mental de 11 milhões de campos de futebol espalhados. Não dá, simplesmente não dá. Mas você entende que é coisa para caramba. E a gente perdeu isso só entre janeiro e setembro de 2024. Então, existe uma perda muito grande de área de Amazônia. Obviamente com desmatamento, mas também com queimadas. E essas queimadas, elas acabaram agora em 2024 gerando aquela crise de ar. Crise da fumaça, a crise do céu que parecia nublado, cheiro, fuligem e pessoas passando mal. Gente, olha só, isso é super importante. Quando você pega os dados brasileiros em 2024, o Brasil teve um aumento de 30% de internações, né? Ou seja, dados hospitalares de internações hospitalares por problemas respiratórios derivados de fumaça. Em 2024, o Brasil teve um aumento de 30% de internações hospitalares associadas a problemas respiratórios oriundos de fumaça. Tá? O Ministério da Saúde nos mostrou isso. Então, isso é um dado super atual, que pode fazer uma ponte interessante entre aquele discurso do problema ambiental não ser um problema meu. Ah, não, isso é coisa, isso é coisa dos ambientalistas. Não sei se existe mais coisa dos ambientalistas quando a gente tem um aumento de 30% de internação por causa disso. Então acaba aí sendo um ponto bastante é, importante para você discutir, tá? Para você discutir. E não tem como a gente falar de 2024, não tem como a gente falar de crise climática, não tem como a gente falar de meio ambiente, sem a gente lembrar das queimadas, sim, embora as queimadas elas venham como um problema aí nos últimos três, quatro anos, então não é uma novidade, infelizmente não é uma novidade, já tem uns três, quatro anos que a gente convive com esses problemas de queimadas. O Pantanal se destacou primeiro, depois a Amazônia, depois o Pantanal chamou a atenção de novo, depois a Amazônia chamou a atenção de novo, a gente percebe essa alternância grave. Mas as enchentes do Rio Grande do Sul lá no começo do ano elas realmente foram assim um, um, um marco ambiental trágico na história brasileira mas que precisa servir de alerta precisa servir de alerta porque é, não só pela enchente, não só pelas perdas, não só pelas trágicas mortes, mas pela necessidade que agora muitos lugares estão de se reconstruir. Muitos solos foram perdidos. O Rio Grande do Sul representava 70% da produção de arroz nacional. Sabe? É... E esse solo, não é só que ele está encharcado, ele se perde. Então, mesmo depois que passa a enchente, mesmo depois que as pessoas foram imediatamente socorridas, o, o processo de retorno... Ele é muito complicado, ele é muito demorado, ele é, ele é muito caro e as pessoas. E a notícia, infelizmente, parou de ser falada. Então a gente precisa voltar a relembrar as pessoas que muita ajuda ainda precisa ser feita é, e que muita conscientização precisa ser feita. Mas quando a gente fala de crise climática brasileira, é, ainda mais se a gente falar a crise climática como um desafio no Brasil, né? Isso é importante elevar que é um problema ambiental, é um problema social, é um problema econômico e é um problema político, porque as frentes ambientalistas elas não possuem grandes representatividades no Brasil. Então um ponto de discussão é como é que se faz uma política ambiental coerente, correta quando a gente tem poucos representantes com Conhecimento ou com pelo menos um posicionamento ambiental mais claro. Acho isso bastante relevante para a gente pensar, porque quando a gente pensa em Brasil, o Brasil ele tem uma importância que vai muito além dele, como grande produtor de alimento, como grande reserva biogenética, Amazônia e etc. E a questão do Brasil é super relevante. Tanto é que o grande próximo Fórum Ambiental de altíssima relevância no mundo, a grande COP que vai acontecer, vai ser em Belém do Pará. E o Brasil vai estar no centro da discussão ambiental mundial, que vai ser quando a gente vai rever o Protocolo de Paris, de 2015, que é a COP21. A gente vai rever esse protocolo e a gente vai garantir aí que é, um novo arranjo mundial seja feito. E Belém do Pará é a cidade que vai sediar esse encontro. Líderes mundiais estarão na Amazônia brasileira. Para conhecer, para ver de perto, para poder falar sobre meio ambiente. E o Brasil tem um protagonismo nisso. E, ao mesmo tempo, é estranho esse país que tem um protagonismo é, dar pouca atenção para as questões ambientais. Então, aí você já tem uma discussão riquíssima e valiosíssima, hein? Que isso? Eu nem vi o tempo passar. Ainda bem que eu consegui trazer aqui algumas luzes, alguns dados sobre vários temas que me perguntaram. Acabei juntando vários desses temas e montei esse episódio especial para vocês nessa semana do Enem. Então vai escutando, vai curtindo, manda para alguém que vai fazer a prova do Enem. E eu desejo para vocês uma ótima, ótima prova. Não deixa de seguir a gente não só aqui, mas também nos outros canais. A gente está botando conteúdo todo dia para quem vai fazer Enem. É super relevante, tá bom? Se quiser me seguir no Instagram também, arroba Oficial. Tem alguns conteúdos lá, mas eu estou aí... É, muito disposto a ajudar você de alguma forma, tá bom? Lembra que você pode ouvir a gente no Spotify ou assistir aqui no YouTube, mas se você for no Spotify, dá cinco estrelas pra gente, não custa nada e a gente vai ficar muito feliz. A gente sonha em figurar ali no top dos podcasts de educação no Brasil e a gente tá indo muito bem nesse caminho, graças a vocês. Então, se puder dar cinco estrelas, ouvir no Spotify, compartilhar com algum amigo, a gente vai ficar muito feliz. Não deixe de seguir a gente aqui no YouTube, e lembre! Se você está ouvindo esse episódio, mas vai fazer Enem só ano que vem, se você é treineiro ou alguma coisa, lembra que você pode estudar no Descomplica com um cupom de desconto. E esse cupom só vai até o fim do ano. Então não deixe de usar o cupom FOFOQUEIROS para ter 10% de desconto para estudar no Descomplica. Você quer fazer Enem ano que vem, já usa esse cupom de desconto para poder estudar para o ano que vem. Tá bom? Não deixe de baixar o material aqui na descrição. E um beijo, vejo você no próximo Fofoca. Tchau, gente. Fui!